Boa noite pessoal. Aqui é o Fernando Magri novamente. Tá, não sei, travou a live ali, não deu de jeito nenhum. Agora consegui voltar aqui. É muito revoltante o que nós vemos, o que está acontecendo com nós. O que está acontecendo? A gente viu aqui que a maioria, né, a Damares, a gente vemos várias da direita em vários estados têm ganhado, pessoal. Não é impossível que o nosso presidente, na frente, logo no início, com 48% praticamente de votos, e do nada trava ali, está no nosso olho que nós estamos sofrendo um golpe. Será que o presidente, o meu presidente da República, que eu confio, que eu vesti a camisa, nós esperamos uma posição do senhor Jair Messias Bolsonaro, nós estamos sofrendo um golpe, está diante do nosso olho. Que o mesmo que está para contar os votos, o mesmo que está para proteger a urna, é o mesmo que soltou o ex-presidiário da cadeia. Está os nossos olhos, nós não podemos permitir, nós estamos sofrendo um golpe. O nosso país não pode ficar na mão desses bandidos, dessas pessoas que foi levantada pela esquerda. Eles são cria do PT, agora são os mesmos que quer socar de goela abaixo, dizendo que um ex-presidiário ia ganhar no primeiro turno. Agora nós olha no início, 48%, e daqui a pouco você olha, o Bolsonaro está com 43%. Como que pode uma coisa dessa? E o ex-presidiário está com 47% e 77%. Aí eu não estou aqui chorando, se fosse algo limpo, mas a gente vemos que depois que travou, pessoal, que falou, as eleições agora, teve uns atrasos em algumas urnas, a maioria foi no Rio de Janeiro, será que alguém vai procurar saber por quê? Eles quis tanta transparência que não permitiu que o exército viesse estar junto ali para ter mais transparência, dizendo que essa urna é intocável, essa urna é a urna que não tem perigo algum. Eles nos garante, eles que nos garante que a urna não tem problema, é o mesmo que deu o decreto para soltar o ex-presidiário de dentro do presídio para concorrer a essa eleição. Então nós, pai de família, nós, sociedade, nós não aceitamos essas falcatruas. Ué, porque depois que travou, acabou quase 10 horas da noite, nem acabou ainda, tá, as contagens de voto. Isso daqui não é hora de apurar urnas eletrônicas? O que aconteceu com a urna que era tão intocável, que não tem problema, que é confiável, é isso e aquilo? Qual que é o problema, então, de atrasar todas essas contações de voto, principalmente no Rio de Janeiro? E depois dessa contação do Rio de Janeiro, o nosso presidente não subiu 1%, somente ia caindo, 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 caindo em degrau, igual como nós fosse besta, como nós fosse idiota, para ficar na frente de um sofá e ver toda essa falcatrua e querer pôr na nossa mente que não, é porque o presidente, o ex-presidiário, já estava na frente das pesquisas. E essas pesquisas que falou que ele ia ganhar no primeiro turno, será que eles vão ter de ser punidos? Porque ele interfere numa campanha de uma eleição de um presidente, de uma eleição tão séria, com pesquisas mentirosas como nós vemos Datafolha, nós vemos a Globo. E agora, será que eles vão pagar, vão ser punidos? Não tem crime eleitoral, tudo que for fazer, quando é pro lado da direita, eles querem punir, eles querem fazer isso, fazer aquilo, e agora? Essas pesquisas que falou que desde o início, que o Bolsonaro não tinha chance, que o Lula já ia ganhar no primeiro lugar, que tem atrapalhado muito a campanha do nosso presidente, e agora nós vemos do nada. Presidente Jair Messias Bolsonaro, sei que o senhor está por dentro de tudo, o senhor não nasceu ontem,
mas não permita que eles façam igual fez nos Estados Unidos. A esquerda não tem coração. Eles estão enquadrados no maior sistema de corrupção do mundo. Eles são bandidos. Vocês estão esperando que eles vão fazer o quê? Nas contagens do voto. Eles que vão contar os nossos votos. Bandido sabe fazer o quê? Não é roubar? Então nós temos, presidente, se levanta da sua cadeira, acione o exército, faça alguma coisa, mas nós não queremos bandido no poder, nós não queremos. É revoltante. Nós todos aqui, ó, não é porque, ah, perdeu no primeiro turno, que eu acho que não perdeu, tenho certeza que isso daqui é uma falcatrua, isso daqui é uma palhaçada, isso daqui é brincar com a cara da sociedade brasileira, isso daqui é rasgar a Constituição, isso daqui é uma vergonha para a nossa nação brasileira. Aonde tem um que está à frente da nação brasileira, aonde milhares querem tirar o homem, porque todos, já foi mostrado, comprovado, que participa da maior organizações criminosas, e aí só porque ele não rouba, só porque ele não cometeu crime nenhum, só porque não comprovaram corrupção nenhuma ao seu governo, e agora junta todos, ah, eu quero tirar. Mas que tira no voto, não é essa palhaçada. Eu não confio, para mim aqui eu sofri um golpe. Eu não confio, parou, atrasou as contagens dos votos, a maioria onde estava, os candidatos que estavam apoiados pelo Jair Messias Bolsonaro teve sucessos nas urnas. Como que pode um governador for sucesso nas urnas e no mesmo tempo no estado o presidente tomar uma lavada? É mentira! É mentira! Mas eu tenho certeza, não é possível que vão permitir que nós seja roubado na cara. Não é possível que nós, que esse país, não é possível que as Forças Armadas, não é possível que as autoridades do nosso país vai permitir que a nossa nação brasileira seja entregue nas mãos daqueles que saqueou a nossa nação por 16 anos. Eu creio num país melhor, num país onde nós viemos ter liberdade, orgulho novamente, para andar com a nossa bandeira, para andar com a nossa família, honrar essa cor verde e amarela. Não é possível uma coisa dessa. Ai, atrasou, vai atrasar as contagens, acabar 10 horas da noite. Por que, se algo é tão correto? Por que, se o STF sabe tanto que seria não ter golpe, que não tem problema, a urna é muito confiante? Mas qual foi o problema desse atraso? E depois desse atraso, o Bolsonaro não conseguiu 1% mais, ia caindo todos ali a sua porcentagem de votos. E o presidente Lula, com um passinho de lã, com um pezinho de lã, só subindo degrauzinho, degrauzinho, achando que ninguém está enxergando. E o que vocês estavam fazendo nesse momento? Nossa, eu tenho certeza! Estou falando como um pai de família, nós estamos sendo lesados. População brasileira, nós temos que se levantar, ou o dia da manhã pode ser muito tarde. Jair Messias Bolsonaro, não permita que eles façam a mesma coisa que aconteceu nos Estados Unidos, que eles tirou o Trump, que eles tirou, foi na mão dura.
Você, pai de família, você vai querer o dia da manhã o seu país como uma Venezuela, um país como Cuba, como a Argentina, que está o caos. Não podemos permitir que um bandido volte ao poder. Não podemos, e principalmente desta maneira, onde nós vemos multidões indo às escolas. Eu vi vários verde e amarelo. Eu vi aonde o presidente, acompanhei multidões. E aquele que ganhou no primeiro turno, que eu acredito que é uma fachada, ele não pode sair às ruas. Os seus comícios têm que ser fechados, cheio de segurança. Aí eles querem pôr de garganta abaixo que está tudo bem, que está tudo certo. Não, nós estamos sofrendo um golpe. Nós estamos sofrendo um golpe. Nós não podemos permitir. Pedimos, Jair Messias Bolsonaro, toma uma posição. Tome uma posição, vai para cima. Senão eles vão tomar o poder na mão dura. Está tudo escrito. O filme já está passando. A gente já sabe o final dessa história. Mas nós não podemos permitir. Nós temos que ir para as ruas. Nós temos que se levantar. E o presidente também tem que tomar uma posição mais dura, mais dramática. Eles não são confiáveis. Travou, ah, parou, vai atrasar. O que que está acontecendo? Ué, atrasa. E aí eles voltam quando eles puder. Ah, daqui a pouco era para 7 horas da noite e acaba 10 horas da noite. Isso daí é uma falcatrua. Isso daí... Tudo está indicando para um golpe. Tudo, está tudo escrito. Não adianta, ali começou a cair do Jair Messias Bolsonaro, depois que ficou esse período parado. O que que aconteceu? Eu quero uma explicação. Que aonde eu fui votar, milhares de pessoas de camisa verde e amarela. Nós sabemos que era para ser uma lavada no primeiro turno, mas será que eles queriam que dava as mesmas da pesquisa? Será que eles queriam que as pesquisas estivessem certas? Será que essas pesquisas vão ser responsabilizadas pelos danos que causaram à nossa nação? É, agora foi para o segundo turno. Ganhou no primeiro turno, não ganhou coisíssima nenhuma. Nós fomos enganados. Nós fomos enganados. Os deputados ficavam com medo de defender o presidente Jair Bolsonaro. Não podemos permitir que aconteça mais isso. O segundo turno está aí. Estou aqui com a minha família. Não sinto vergonha em estar me posicionando coisíssima nenhuma. Mas não podemos permitir que a nossa nação brasileira seja entregue na mão de umas pessoas que passou 16 anos ao poder e levou o nosso país ao caos. E agora que nós vemos que o nosso país está restaurando, mesmo diante de uma pandemia, mesmo diante de uma guerra, agora nós não podemos entregar de mão beijada a eles. Não estou pedindo guerra, mas eu quero somente transparência. Isso que aconteceu hoje foi um absurdo, pessoal. Foi um absurdo o que aconteceu hoje. 48%. Daqui a pouco está na soma ainda, 47%. O ex-presidiário e o Luiz Inácio Lula da Silva, 47%, Bolsonaro, 43%. Depois desse atraso, somente começou a cair.
É um absurdo, somente começou a cair a contação do Jair Messias Bolsonaro e o ex-presidiário subindo devagarzinho, com sapatinho de algodão, até passar na frente, e parece que nada aconteceu, parece que a população está quieta, parece que está tudo normal, mas nós não, temos que se levantar, temos que pedir uma intervenção do exército, nós temos que fazer alguma coisa, senão eles vão tomar o poder à força, e depois não adianta reclamar. Pai de família, comerciante, líder religioso, católico, pai de família, comerciante, ambulante, nós temos que se levantar todos e dizer: a nossa nação é do Senhor Jesus, e não vamos permitir que o inimigo venha estar à frente da nossa nação. Nós vemos aonde a esquerda tomou a frente do poder, foi o caos. Todos os países, nós vemos Venezuela, nós vemos Cuba, nós vemos nosso país vizinho, Argentina. É esse país que eu quero para mim? Não, eu quero um país como o nosso Brasil, rico, mas infelizmente nós somos um país que fomos muito saqueado. Pega o carregador lá para mim, filho. Nós fomos muito saqueado. Nós fomos muitos roubado, o português bem claro. E nós fomos agora presenteado com um homem por nome de Jair Messias Bolsonaro, que entrou ao poder e está lutando com as suas poucas forças, porque a máquina é muito grande, a máquina é muito forte, a máquina ela não se montou de um dia para a noite, mas ela está 16 anos ao poder, e ali aos pouquinhos, a hora que olhou já está como um câncer alastrado, mas agora a gente já viu. Colocamos a Damares, agora o Marcos Pontes está ao poder, e vamos pôr pessoas boas, mas não é possível o que aconteceu com nós nesta noite. Não aceite, não aceite que isso daqui não é normal, isso daqui nós sofremos um golpe, não tenho dúvida. Eu vou estar finalizando essa live. Eu quero agradecer a todos vocês. Se encontro triste, angustiado, mas eu tenho certeza que nós vamos erguer a bandeira da vitória. Eu nunca vi o mal prevalecer diante do bem. Eu nunca vi o mal vencer o bem. No segundo turno, nós vamos erguer a bandeira da vitória. Presidente Jair Messias Bolsonaro, toma uma posição de homem, como você tem tomado muitas vezes, mas agora é preciso uma solução mais rígida. Nós precisamos de uma atitude mais forte, porque senão você vai perder o poder, e nós vamos perder a maior chance da nossa vida, da nossa nação brasileira. Nós sabemos, ou é Jair Bolsonaro, ou já era. Não podemos entregar o nosso país às mãos das trevas. Não podemos entregar o nosso país às mãos dessas pessoas que não amam a pátria, não amam a família, não amam a Deus, que nós já vemos que foi o caos. Mas nós temos que se levantar, nação brasileira. Nós temos que ajudar o presidente. Nós temos que ir às ruas. Não fica com vergonha, você, comerciante. Você, empresário, muitas vezes você pode pensar e dizer: a minha empresa está bem, eu não preciso passar vergonha, eu não preciso passar esse mico, como muitos acham que é um mico o que eu estou fazendo. Mas eu não acho, eu acho que nós devemos se levantar quantas vezes for preciso,
porque eles querem tirar o nosso trabalho, eles querem tirar a nossa dignidade, eles querem fechar a nossa empresa, eles querem liberar o aborto, eles querem liberar as drogas, eles querem estar à frente do nosso país para fazer o que eles faziam antes. Eu não acredito nessas contagens de voto hoje. Eu agradeço a vocês, mais de 1.700 pessoas estão ao vivo comigo neste momento. Eu agradeço a todos vocês de coração, que sempre estão nos prestigiando. Muitas vezes nem voz eu tenho mais para gritar, muitas vezes nem palavras, mas eu falo para o meu Deus: Senhor, tem de misericórdia da minha nação brasileira, tenha misericórdia das nossas crianças, tem de misericórdia das nossas famílias, tem de misericórdia da nossa nação brasileira, Senhor. Mas precisamos nós se levantar quantas vezes foi preciso. Você, pai de família, você, empresário, o segundo turno está aí. Tudo está mostrando para um grande golpe. Esse é o português bem claro. Eles não querem entregar o poder, apesar que eles não estão ao poder, mas eles estão para tomar de qualquer custo. Eles estão para tomar o poder por bem ou por mal. E nós sabemos o que ele sabe fazer é o quê? Tudo que é de errado. Eles querem nos amedrontar. Eles querem nos calar. Essas falsas pesquisas que nós vemos o tempo todo batendo a favor. Nós vemos um STF que não poderia se posicionar como partido político, mas nós vemos que ele se dobra para a esquerda. Nós vemos uma grande máquina manipulando, tentando de todo jeito prejudicar o nosso presidente. Mas nós, brasileiros, nossa associação brasileira, nós vamos se levantar, nós vamos quantas vezes for preciso, mas agora é a hora. Ou é agora, pessoal, ou depois não adianta. Depois não adianta reclamar. Ouça o que eu estou falando. Hoje, se Cuba, hoje, se a Venezuela, eles davam uma chance para eles escolher, com certeza, todos voltariam atrás e diziam que não aceitamos a esquerda, porque a esquerda é um caos. Mas eles não podem mais se levantar porque eles estão calados. Eles não podem se manifestar porque eles são presos. Eles não podem porque eles estão diante de uma ditadura. E é isso que eles querem implantar ao nosso Brasil. Eles querem implantar uma ditadura ao nosso Brasil, aonde nós não podemos cultuar direito, aonde nós não podemos vir às redes sociais, aonde nós não podemos mais se levantar e se manifestar. Mas agora nós temos que se levantar todos nós. Eu tenho o meu ticket. Por que o presidente não pede o comprovante de todos os tickets dos brasileiros? Mande por WhatsApp, por algum e-mail, ou manda pelo WhatsApp ou por e-mail, para nós ver se essas pesquisas são verdadeiras mesmo, se as urnas estão corretas. Eu não confio nas urnas eletrônicas, eu não confio nessas pesquisas mentirosas, eu não confio nessas contagens de votos. Eu não confio. Por que, presidente, você não pede o ticket de todos nós que votou no senhor para nós mandar por e-mail ou pelo WhatsApp para vocês fazer uma conferência? Porque eu tenho praticamente certeza que nós sofremos um golpe. Nós não aceitamos. Nós queremos um país mais livre. Um país que nós temos o direito de ir e vir. Um país onde nós podemos criar os nossos filhos e lutar e voltar, trazer o sustento para a nossa família, para os nossos filhos.
Tudo está nos nossos olhos. Hoje, todos vocês, pai de família, presta muita atenção. Olha no início, tudo certo. Tudo o que estava já previsto. O Jair Bolsonaro, com 38, 48, praticamente ali de porcentagem. E de repente, olha, aconteceu alguma coisinha e vai atrasar um pouco. Era para acabar às 7 horas da noite, acabou 10 horas da noite praticamente, as contagens dos votos. Isso daí está indicando que nós sofremos um golpe. Por quê? Porque depois daquilo ali, o presidente Bolsonaro não ganhou 1%. Só foi perdendo, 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 até chegar ao 43% de 48%. Que mentira! E o ex-presidiário com 47%, quase chegando 48%. Porque eles querem que dá o que a mídia tem propagado. Mas depois daquele atraso, ali travou, o nosso presidente não conseguiu 1% mais, só foi abaixando e o ex-presidiário subindo. Pedimos mais transparência. Jair Messias Bolsonaro, faça alguma coisa, Exército Brasileiro, faça alguma coisa ou vocês vão permitir se prostrar por essa máquina suja, ou vocês o dia da manhã vão ter de bater continência para esses que foi condenado a maior esquema de corrupção do nosso país, do mundo. Vamos fazer alguma coisa, vamos se levantar, população. Vamos se levantar, pai de família. Vamos se levantar, empresário. Vamos se levantar, doméstica. Vamos se levantar, ambulante. Vamos se levantar, pessoas do bem. Não podemos perder essa maior chance que nós temos de mudança. Mudar o nosso país cada vez mais para melhora. Compartilha, curta. Eu estou indignado. Eu praticamente nem dormi de ontem para hoje pensando, porque é muito sério, pessoal. Não é somente uma eleição, mas aqui está o futuro dos seus filhos, o futuro dos seus netos, o futuro da sua família. Quem que nós queremos pôr ao poder? Aquele que ficou 16 anos, que saqueou a nossa nação brasileira. Aquele que preferiu fazer estádio de futebol do que fazer hospitais. Aquele que, entre meio uma pandemia, pediu para que todo mundo fechasse o seu comércio e isso para sua casa. E lá ficar escondidinho lá. E somente quando piorasse era para ir para o hospital. E agora hoje eles querem dizer que o Jair Messias Bolsonaro, que é o genocida. Será que genocida é aquele que não comprou a vacina porque estava superfaturada e não tinha comprovação científica? Ou aquele que desviou bilhões do Banco BNDES, desviou bilhões do Banco do Brasil, bilhões da Petrobras? E com certeza faltou para a saúde. Pessoal, eu quero agradecer vocês de coração. Que Deus abençoe a todos vocês. Eu estou sentindo, como todos vocês, brasileiro, estou sentindo machucado, estou sentindo ferido, estou sentindo que nós estamos sofrendo um golpe, mas somente nós podemos permitir que continue. Ou nós podemos, todos nós, se levantar e não aceitar essa situação e dizer não. Na frente do nosso Brasil, nós não queremos corrupto. Na frente do nosso Brasil, nós não queremos bandido. Na frente do nosso Brasil, não aceitamos essas pessoas. Nós queremos pessoas de Deus, pessoas que amam a família, pessoas que amam a pátria,
pessoas que amam realmente a nossa nação brasileira. Pessoal, que Deus continue abençoando grandemente. Deu mais de 2.000 pessoas ao vivo a minha live. Eu não sei como te agradecer, eu não sei como agradecer vocês. Mas eu peço ao nosso Deus, mas Ele deixou o que é para nós fazer, que nós faça. O impossível Ele faz para nós. Exército Brasileiro, faça alguma coisa. Jair Messias Bolsonaro, faça alguma coisa, senão eles vão tomar a força o nosso Brasil. E toda a nação vão perecer, e toda a nação nós sabemos. Sabemos que eles são um caos, eles são um desastre. Faça alguma coisa, precisamos urgente. Não espera chegar no final para depois eles dizer ganhamos e vocês querem dar um golpe tal, tal, e montar aquela cena toda. E depois você não poder fazer nada. Nós precisamos de mais transparência, nós precisamos que as nossas autoridades do nosso país se levantem. Se levanta, ou vocês vão fazer o quê? Justiça brasileira, exército, forças armadas, faça alguma coisa, ou vocês vão bater continência para pessoas que estava preso, que saiu da cadeia, que participou do maior esquema de corrupção do mundo, não do Brasil, e não foi inocentado, ainda são criminosos, ainda são, foi arquivado, não foi perdoado, nós sabemos disso. Ou no dia da manhã vocês vão bater continência, porque eles vão estar ao poder. Eles vão querer manipular tudo. Eles vão querer mudar todas as leis brasileiras. Não respeitando a nossa família. Não respeitando a nossa pátria. Não respeitando a nossa fé. Agora é a hora, meu irmão, de você ir e falar para o seu vizinho, falar para os seus amigos, falar na sua empresa. Não é momento de você achar assim, ah, mas tudo bem, quem estiver lá está tudo bem. Não, não está não. Hoje você está com a sua empresa, amanhã você pode não estar. Hoje você está empregado, amanhã você pode não estar. Hoje você tem aí a sua casa própria, amanhã você pode perder, porque eles querem o caos ao nosso país. Eles querem uma sociedade doente. Eles querem uma sociedade dependente deles, que eles comem o seu caviar, que eles comem as suas comidas caríssimas e que as migalhas que caia da mesa, que você venha participar, que eu venha participar, para que nós viemos estar presos neles, para que em quatro anos eles ficam praticamente sabendo que você vai votar neles. É igual a transposição do Rio São Francisco, que era para sair em 2012. Ele sempre ficava falando, olha, vai sair, daqui 4 anos sai, e vai 4 anos, daqui a pouco 8 anos, daqui a pouco 12, tal e tal e tal, e vai. E nada, porque o interesse não era chegar à água lá. O interesse era segurar aqueles votos. É o que eles estão acostumados a fazer, é manipular, é saquear, é não respeitar a família. Eu não acredito, eu, Fernando Magre, eu não acredito no que aconteceu hoje aqui. O que eu olhei e o que eu vi aqui, eu não acredito. Eu, particularmente, eu não acredito, eu não confio, não aceito. E está o segundo turno aí. Quem está contando seus votos? Quem está à frente das urnas? É o mesmo que o Luiz Inácio Lula da Silva levantou. É o mesmo que colocou ao STF. É o mesmo que tirou ele de dentro da cadeia. E deu o direito dele participar dessa eleição.
é o mesmo que vai falar para você quem que vai ser o presidente. É o mesmo que vai falar o resultado dos votos e você não vai poder questionar. Tudo está indicando, tudo. Nós sabemos tudo já. Está à tona, nós sabemos que o PT foi a maior organização criminosa do mundo. E ali pondo alguns do STF ao poder. E ali enchendo as mídias de dinheiro público para ficar calado. E ali pondo vários ao Senado, porque a hora que viesse alguma coisa, eles poderiam estar barrando, poderiam estar protegendo, enquanto as mídias eram entupidas de dinheiro público. Nós sabemos hoje o que é um Senado. Nós sabemos hoje o que é um STF. Mas o poder está em nossas mãos, brasileiro. O poder está em nossas mãos, pai de família. O poder está em nossas mãos. Ou é agora, ou esqueça de Brasil. Eles não vão sair do poder mais. Se eles entrar novamente, eles vão mudar todas as leis. Eles não vão permitir que ninguém mais entre ao poder. Porque eles ficou 16 anos. É que eles não confiavam que um homem como Jair Messias Bolsonaro, um homem muitas vezes mal criado, que fala o que pensa, eles praticamente nas pesquisas não dava 1% de chance dele ganhar, falava, não, esse não. Então se descuidaram e ele chegou ao poder. E agora eles estão doidos, eles estão reunindo todos. Todos estão contra o Jair Messias Bolsonaro. Menos o povo brasileiro está com o presidente. Nós temos que se levantar e apoiar o nosso presidente. Ou nunca mais nós vamos ter essa chance de se tornar praticamente número um no mundo. O nosso país é rico em minério. O nosso país é rico em águas. O nosso país é rico em beleza. O nosso país é rico em agronegócios. O nosso país é rico em alimentos. Nós vamos fornecer para o mundo inteiro. Mas não podemos dar de mão beijada a esses bandidos. Faça alguma coisa. Vamos ajudar o nosso presidente. Vamos se levantar, Jair Messias Bolsonaro. Temos que fazer alguma coisa que eles não vão entregar o poder de mão beijada. Eles têm muito dinheiro para a campanha. Eles têm muita estratégia. Eles querem ganhar na força, eles querem ganhar de qualquer jeito, ou fazendo o que eles sabem mais, que é fraudando, é roubando, saqueando a nossa nação. Mas não vamos permitir. Vamos se levantar todos, vamos mostrar que nós estamos com Jair Messias Bolsonaro. Você comerciante, que muitas vezes acha vergonhoso se posicionar nas redes sociais. Você muitas vezes que diz, o que vão pensar de mim e meu status? E o meu grau financeiro, o que vão pensar de mim? A minha reputação, a sua reputação, meu amigo, de um dia para a noite ela pode se acabar se entrar esses canalha ao poder. É, mas o que vão pensar da minha empresa? Hoje você tem a sua empresa, amanhã eles podem proibir você de trabalhar e você não ter a sua empresa mais. Então não tenha vergonha de se posicionar. Não tenha vergonha de se levantar.
Quantas vezes for preciso, eu vou se levantar. Eu vou às ruas. Eu vou às lives. E vou fazer a minha parte. A minha parte eu vou fazer. Campanha de graça para o meu presidente Jair Messias Bolsonaro. Estou esperando um posicionamento do Senhor. Preciso ouvir o Senhor urgente depois dessa contagem de voto. Eu senti que teve um golpe. Eu senti que nós fomos lesados. Eu senti que teve alguma coisa estranha. Porque depois que parou, atrasou, mas por que algo que era tão certo? Algo que tanto tempo eles protegem tanto, dizendo que nem precisava o exército, está próximo, está tudo sob controle. Por que esse tempo todo, essa demora? O que estava acontecendo nesse tempo? Que dali o presidente Bolsonaro não ganhou mais nem 1%, só foi perdendo porcentagem, perdendo, perdendo, e o ex-presidiário subindo, subindo, subindo. O que aconteceu nesse tempo? O que aconteceu nessa demora? Presidente, fala para nós. O que que aconteceu nesse tempo? O que que aconteceu? Ia atrasar as urnas, por que atrasou a contagem do voto? Por quê? Qual foi o motivo? Pessoal, que Deus abençoe, compartilhe a nossa live. Siga Fernanda Presentes, que sempre vou estar fazendo a live. Siga nós no Instagram também, Fernando Presentes e Fernando Mar. Que Deus abençoe a todos vocês. Agora descansar um pouco. Amanhã eu vou ao meu trabalho e vou pegar firme, firme com o meu capitão, e creio que no segundo turno nós vamos vencer. Nunca vi o mal vencer o bem. Tenho certeza que o bem sempre vai vencer o mal. Eu tenho certeza que a nossa nação brasileira é do Senhor Jesus. Eu tenho certeza que o povo brasileiro é patriota. Nós vamos dar o posse novamente para o nosso presidente Jair Messias Bolsonaro, que é um homem que não é corrupto, que é um homem que luta a favor da família, que é um homem que luta a favor da pátria, que é um homem que respeita as religiões, que é um homem que respeita as nossas crianças, que é um homem que respeita nossas escolas, que é um homem que coloca Deus acima de tudo e ama nossa bandeira brasileira. Pessoal, que Deus continue abençoando grandemente vocês. Que Deus abençoe. Tamo junto, estamos tudo aqui, ó, com a mãezinha, irmãos, filho. Vamos ganhar junto. Aqui, ó, foi criado por essa senhora com 80 anos. 80 anos. 8 filhos, 81, ela me corrigindo. É verdade, que nós foi o aniversário agora, esses dias dela. 81 anos, ensinou o que nós aprendeu, que é trabalhar honestamente, não furtar ninguém, não lesar ninguém, trabalhar honestamente, honrar nossa família, honrar nossa pátria. É isso que nós aprendemos com essa senhora. Na segunda turma ele vai ganhar, se Deus quiser. Que se roubaram, no segundo não rouba. Aí, ela está falando, se roubaram no segundo não vai roubar, vai ganhar. Que Deus abençoe. É, eles são especialistas nisso que ela falou, né? É uma senhorinha de 81 anos, viu? É uma senhora de 81 anos. Que Deus abençoe, pessoal. Que Deus abençoe e proteja a nossa família, proteja a nossa pátria.